Segundo informações, uma mulher sofreu uma tentativa de roubo na rua Adílis Peixoto, próxima à esquina com a rua Otávio Job, na noite dessa quinta-feira, por volta das 21 horas. Populares relataram que um indivíduo de bicicleta abordou a mulher tentando roubar a bolsa. Na ação, a mulher acabou caindo e o indivíduo fugiu. Populares que presenciaram a situação saíram atrás do indivíduo nas ruas próximas, mas sem êxito. Felizmente, nada foi roubado.